Fala pessoal, eu sou o Jazz Ghost e hoje juntos nós vamos reagir a mais ilusões de óticas feitas no Minecraft. Mas antes da gente ir direto ao ponto, gostaria de avisar pra vocês que agora a gente tem uma playlist com todos os episódios que a gente já fez até agora. Todos foram 4 vídeos, então na descrição vão ter todos os 4 pra você poder acompanhar desde o primeiro episódio, porque tá sendo muito legal e muitos de vocês estão curtindo. Mas sem mais delongas, pessoal, vamos reagir e eu peço só pra vocês deixarem o joinha de vocês aí se vocês curtirem, pra poder trazer mais ilusões de ótica, porque tem muito ainda pra gente poder reagir. E também se inscrever no canal pra você ser notificado sempre que sair vídeo novo aqui e me ajudar a chegar a 9 milhões de inscritos, beleza? E pra não perder o costume, na descrição vão ter todos os vídeos que eu reagi pra poder dar os créditos ao criador e pra vocês também terem a oportunidade de ver as ilusões de ótica sem ter eu falando e parando toda hora, porque eu paro muito pra gente poder analisar junto, né? E também eu gostaria muito de pedir pra vocês pra assistirem todas as ilusões de ótica e depois ir na seção de comentários e escrever qual você achou mais legal, beleza? Então vamos lá, galera, vamos começar a primeira ilusão de ótica. Belvedere, ok, Belvedere. Ok, já tô animado, galera. Vamos ver. Tá. O chão vai em diferentes direções. Tá, os chões vão em diferentes direções. Eu não entendi até agora qual que é a lógica dessa ilusão de ótica. Não, eu não entendi. Não entendi. Será que, tipo assim, por exemplo, isso aqui é uma ilusão de ótica? Por exemplo, esse quadrado tá conectado a esse? Não, não tô entendendo. Não entendi. Oh, que interessante. Eu não entendi. Eu não vi nada demais. Tá. Ah, tá. Eu acho que eu entendi, galera, isso aqui, ó. Olha só, deixa eu voltar. Ó, volta. A ideia é que essa cerquinha aqui, ó, essa cerca, isso é pra tá conectando a esses blocos. Dá uma empresa. Ah, entendi a lógica. Agora eu entendi, galera. Agora eu entendi. Se você olhar pela jogada da escada, parece que toda essa estrutura aqui que eu tô circundando tá mais pra lá. Mas ao mesmo tempo, se você olhar na mira da cerca, parece que ela tá encaixada, alinhada direitinho com o andar de baixo. Então é uma parada que realmente não faz sentido. Eu não sei se vocês entenderam bem o que eu quis dizer, mas o que eu diria é, tenta analisar a primeira construção a partir da escada do meio, e depois tenta analisar a construção a partir dessas paradas de madeira da cerca. Vocês vão ver que não bate, tá ligado? Mas aí tá explicado depois, que é só uma jogada de ângulo. Agora fez sentido, no início eu não entendi. Tava tão complexo que eu entendi a ilusão de ótica, mas tudo bem. Vamos lá, galera. Tá, percepção de profundidade. Ok. Nossa senhora, nu! Realmente, parece que tá entrando assim, sabe? Parece que é uma torre, mas é uma parada plana, certo? É plano. Eu não sei, eles não revelaram. Eles não revelaram, galera. Tá, vamos pro próximo. Parece normal, sim, parece, ó. Uma casa no deserto normal. A iluminação tá um pouco estranha, mas uma casa no deserto normal. Ok. Nossa! Que isso? Que da hora, velho. Mano, tava na parede. Não, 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 volta. Que louco, olha isso, cara. Mano, tá reto. Eu sei, é uma questão de ângulo, de câmera. Mas, mano, isso aqui, galera, olha que da hora. Isso aqui não é o céu, isso aqui é o void, mano. Caraca, que louco. Nossa, velho, que louco. Já justificou. Essa aqui é a melhor até agora pra mim. Até agora é a melhor. Caraca, velho, que loucura, bicho! Nossa, muito da hora, adorei esse. Já valeu essa primeira parte. Tá, vamos ver. Próximo, alguma coisa com diagonal. Provavelmente vai dar um efeito tá mexendo. Eu acho que era pra aparecer um efeito tá mexendo, mas pra mim não tá mexendo não, galera. Tá mexendo pra vocês? Não, não. Não causou efeito nenhum. Não, não funcionou pra mim. Seja lá o que tinha que acontecer. Será que era pra ficar mexendo? Não sei. Deixa nos comentários se causou algum efeito em vocês vendo essa imagem. Tá, dropper. Parece interessante. Beleza. É um dropper, tá subindo.
Ah, tá dando efeito girando. Mas toda vez que você sobe assim, vai dar um efeito girando. Nossa, agora tá girando pra lá, velho. Que viagem. Tá dando... Olha que da hora. As cores vão girando. Quer ver? Presta atenção aqui embaixo, galera. Nas linhas lá de baixo, ó, ó, ó. Na hora que essas linhas aqui começaram a ficar bem pequenininhas, vocês vão ver começar a girar as cores. As cores vão... Aqui, ó. Tá girando as cores, velho. Que louco, cara. Olha, vai girando uma espiral. Que da hora, cara. Tá tudo girando. É como se, tipo assim, as cores não estivessem no mesmo lugar, elas estivessem andando. Muito legal, cara. Muito legal. Adorei. Nossa, bem legal. E aí, quando você pula, vai girando ao contrário. Legal. Nossa, muito legal, galera. Vamos para as ilusões de ótica número 16, rapaziada. Tá. Vamos para o próximo. Deve aparecer... Nossa, realmente. No, pera, ó. Calma. Esse aqui é daquele que dói a vista. Aqui ele tá dizendo aqui, ó, é pra aparecer uns pontos pretos, mas meio transparente, assim, piscando entre os quadrados. Nessas linhas brancas aqui, ó, você vai começar a ver pontos cinza. Vamos dizer que é ponto cinza. E sim, nossa, eu tô vendo muito ponto cinza. Mano, eu tô vendo, nossa, mas isso não é a vista, mano. Nossa, eu tô vendo muito ponto cinza. Caraca, velho. Para, tira essa ilusão de ótica da minha frente, tá doendo meu olho. Caraca, mano, buga demais a vista. Dá certo, deu muito certo essa. A mesa, vamos ver, ó. Mano, deu muito certo, minha visão tá bugada. Tá. Tá, parece uma mesa. Que tem um villager em cima. Não. Eu tô conseguindo ver que não é uma mesa. Aqui, ó. Dá pra você ver aqui, ó. É que é pra você misturar os pretos. Mas eu tô conseguindo ver que aqui em cima tem um leve... O preto é um pouquinho mais claro porque é um cubo. Eu tô vendo, então... Que não tá alinhado, eu já consegui perceber que não tá alinhado. É, esse eu consegui perceber antes. Mas era pra aparecer uma mesa alinhada. A iluminação no preto talvez não tenha dado tão certo. Porque aí vocês vão ver, mano. Se vocês prestarem atenção, vocês vão ver a mesma coisa que eu vi, tá ligado? Perseguição de monstro. Primeiro vamos comparar. Ok, vamos comparar primeiro, tá? É um monstrinho pequeno e um monstrinho grande. Tá, monstrinho... Tamanhos diferentes? Sim! Esse aqui é um villager pequeno. Villager. É um zumbi pequenininho. Esse aqui é um zumbi gigante. Mas a gente sabe que isso não é bem verdade, né, galera? Tem alguma treta aqui. Eles são do mesmo tamanho, só que um tá flutuando. Ou não? Será que esse aqui é maior? Será que... Não, acho que eles são do mesmo tamanho. Mas da hora, tem uma questão de ângulo, né, galera? O outro tava flutuando. Da hora, da hora. A cadeira. A gente já viu a mesa, agora vai ver a cadeira. O quê? Como assim, mano? Não, volta, volta, volta. Galera, olha o ângulo da cadeira. Ela tá no sentido pra lá, ó. Ela tá assim, ó. A cadeira tá assim. Mas na verdade ela tá assim. Olha só, mano. Olha o ângulo da cadeira, galera. Ela tá pra cá, ó. Tô empurrando o mouse. Mas quando virar... Na verdade tá pra cá. Que isso? Buguei minha mente, galera. Buguei muito a minha mente agora. Na verdade, nossa, velho. Parecia de frente, mas tava de costa a cadeira. Isso que eu chamo de ilusão de ótica, mano. Isso que é ilusão de ótica. Que genial, velho. Adorei essa. Muito boa mesmo. Vamos pra próxima. Bolhas. Bolhas, bolhas, bolhas. Será que é mais uma vez que eu não vou conseguir ver? Porque esses de grid, assim, eu não tô conseguindo ver nada. O que, que é pra acontecer? Eu não sei, tá? Eu tô vendo bolha. Eu tô vendo o trem redondo. E aí? Parece que tá massagando. Eu não entendi, mano. Eu não entendo. O que, que é pra acontecer? Eu não entendo esses de grid de cor, cara. Não entendi. Não entendi. Vamos pro próximo, galera. Vamos pro próximo. Tem alguns que eu não tô entendendo, mas tem outros que são muito bons, tá ligado? Tô vendo vários pontos... Nossa, eu tô vendo vários pontinhos... Mas eu também não tô entendendo, esses que aparecem essas telas assim com os desenhos, eu não gosto muito não. Eu tô vendo vários círculos, por incrível que pareça. Mas eu acho esse meio sem graça, eu gosto mais das construções mesmo. Mudança de número. Ó, isso parece interessante, mudança de número. Tá, é o número 1. Que? Parece uma tela rapidaça. É um 2, que da hora, velho. Que legal, velho, que legal, 2. Que legal, mano. Nossa, muito doido. Da hora pra caramba esse. Legal, legal, legal. É o 1 e o 2 ao mesmo tempo. Tá. Vamos para o próximo.
Quê? Como é que você tá se mexendo? Parece estar rotacionando? Parece. Sabe aquelas paradas de cabeleireiro, de barbeiro que fica girando? Azul, branco e vermelho? Como é que isso aqui tá girando desse jeito? Tá rotacionando, ó. Tira a cobertura. Nossa, que viagem, mano. Então só tava movendo assim e eu vi a parada girando. Que louco, mano. Que? Sanduíche de sorvete. Que? Que nojo. Ah, não, esse trem é mó gostoso, mano. Tá, isso aqui é um sanduíche de sorvete. Beleza. Qual que é a mágica dessa parada? O quê? O quê? Como assim, mano? Volta isso aí, pelo amor de Deus. Eu sei que é uma parada de ângulo, mas não enganou muito, ó. Desceu. Beleza, continua um sanduíche de sorvete. Mas assim que ele sobe de novo, parece que o cara fez uma mágica diante dos nossos olhos. Tá, visão híbrida. Tá, vamos lá, pessoal. Fique olhando para o ponto amarelo. No final da ilusão, a grama deve perder a sua cor. Mas o ponto não. Tá, então vamos lá. A gente vai olhar pro ponto amarelo e no final da ilusão de ótica, a grama vai perder a cor. Vamos ver. Vamos ver se vai dar certo. Mas o ponto não vai perder a cor. O ponto amarelo, provavelmente. Vamos ver. Tá. Focar aqui. A grama deve perder a cor no final da ilusão. Não. Não aconteceu nada. Na verdade, ponto amarelo pra mim perder um pouco. Tá, calma. Então não acabou ainda a ilusão. Pera. Vermelho. Ah, que isso? Ficou roxa. A grama ficou roxa. Deu certo mesmo. É porque ele te expõe as cores de básicas, tá ligado? Ele te expõe ao verde, ao amarelo, o vermelho e eu nem sei qual foi outra cor. Mano, deu certo mesmo, ó. Ele me expõe a preto, verde, vermelho e branco e faz com que isso negative a cor na minha visão. Mano! Calma, eu preciso fazer isso de novo, galera. Deu certo mesmo! Ó, fica no ponto amarelo. Fixa aqui. Não para. Ok, ele tá expondo o meu olho a captar o amarelo barra verde, tá? Aí ele vai me fazer pegar o contrário agora, o vermelho. Quando virar branco, vai bugar. Quando virar branco... Mano, buga mesmo! Galera, tipo assim, agora eu já tô vendo verde de novo. Mas por um segundo eu vejo roxo. Juro, a grama fica roxa, velho. E agora tá cinza! A grama tá cinza! Que isso, velho? Muito louco, mano. Deu certo mesmo. Que isso? A grama ficou roxa e depois ficou cinza. Ela realmente perdeu a cor, mano. O cara tava certo, velho. Mano, sério, se você não conseguiu fazer, faz o seguinte. Vai na descrição, vai ser o terceiro vídeo esse aqui. Clica e assiste esse só o vídeo, sem ter eu, tá ligado? Embora eu acho que vai dar mesmo assim, mesmo com o meu rosto aqui, tá ligado? Mas é isso aí, galera. As ilusões de ótica hoje foram muito boas, cara. Essa da grama foi muito da hora, mano. Tá certo que eles diminuíram o contraste, né? O tipo de grama, né? Provavelmente no início era uma grama meio jungle, né? Aí depois virou uma grama de planície normal. Mas mesmo assim, mano, eu vi roxo e cinza, tá ligado? Então, é realmente a ilusão de ótica deu certo. Então foi bem interessante, espero que vocês tenham gostado, se vocês curtiram, eu peço muito pra vocês deixarem o joinha de vocês, até porque vai ter mais ilusões de ótica, então se vocês deixarem muitos likes, beleza? Que tem mais pra gente poder reagir. E tá sendo legal trazer um por semana, tá ligado? Então, lembrando também, na descrição vai ter a playlist com todos os episódios, tá aparecendo aí mais dois vídeos pra vocês poderem assistir do Diazão aqui. Então continua assistindo Diaz Ghost, eu fico por aqui, até a próxima, falou e fui. Tchau, pessoal! Tamo junto!